Olá pessoal, aqui quem fala é o Sonic do PS Brasil e vou mostrar rapidamente para vocês como que ficou o Injustice no Vita. Peço desculpas pela qualidade do vídeo aí, mas estou fazendo o possível para que todos consigam ver como é que o jogo ficou, né? Infelizmente não tem como, até onde eu sei, gravar diretamente do Vita os vídeos e tal, né? Que nem o PlayStation 4, dá fazer um placa de captura, o PlayStation 4, PlayStation 3, etc. Mas o Vita é só assim mesmo, então vamos lá. O jogo no Vita ficou praticamente igual ao do PlayStation 3, claro, considerando algumas limitações. Se você gostou do Mortal Kombat no Vita, vai gostar desse aqui também. O port foi feito para MR2 Studios, né, que também fez recentemente o Batman Arkham Origins Blackgate. Então, os menus podem ver que é igual, certo? Idêntico ao do PlayStation 3. Quer dizer, só tem um detalhe que. Deixa eu lembrar. Mas tudo bem. Tá, história. Eu não joguei ainda aqui no Vita, mas. Acredito eu. Eu vou começar depois, eu mostro, mas acredito eu que as cutscenes devem ser gravadas como no Mortal Kombat. E o jogo em si. É, claro, na própria engine do Vita, mas depois eu mostro uma luta aqui rapidinho, vocês vão ver. Battles continua todos aqueles modos insanos, né? Que nós conhecemos. Star Labs com todas as missões agora, inclusive DLC, que como aqui tem um fã da Ultimate Edition, tem todos os bonecos DLC também. Ó, pois não, tava jogando Scorpio aqui anteriormente. Ou seja, isso aqui é uma missão que veio com mais tarde no PlayStation 3, né? Não tava disponível no lançamento. Tem aqui da Batgirl, do Scorpion e do Zod. Infelizmente não tem do Martian Manhunter e. É, enfim. Tem todos. Aqui, você pode ver, né? Claro. É assim, você pode jogar todas elas, né? Estão todas destravadas já. Então, qualquer momento você pode escolher. Não precisa ficar jogando, começando lá do começo com o Superman e Batman, abrindo mais à frente, né? Como no PlayStation 3, na versão normal do jogo. Ah, vou mostrar rapidamente uma aqui qualquer. Pegar a primeira mesmo, só pra dar spoiler, mas. Você já jogou, você conhece, né? As missões são basicamente iguais ainda. Inclusive com as cutscenes. Aqui não sei se você vai conseguir ver no vídeo, mas repare que o modelo do Superman. Assim, o jogo é impressionante no Vita, mas os modelos realmente são bem feios, se você comparar com o PlayStation 3. Mas o jogo, olha só, roda. Opa! Roda a 64 segundos, por nenhum. Então, voltando então para o menu principal aqui. No bônus temos o Hero Card, que é para você, o seu cartão, né, com o seu perfil avatar, né, que pode vir mostrando. E claro, seu, aqui, pode ver que não joguei o modo história, só fiz o Star Labs, joguei bem pouco na real, né. O personagem que eu joguei, Scorpion, Superman. Enfim. Aqui é customizar, né? No caso aqui, eu já destravei um monte, só que nem olhei eles ainda, quase destravei. Ó, background, icon e portrait. Então, tem vários ainda pra destravar, né? Tudo mais. Enfim, igual ao PlayStation 3. Daí. Archives, mesma coisa, só que agora. Curiosamente, né, como essa aqui é a Ultimate Edition, já tá tudo destravado, exceto as roupas Regime lá, né? As achei até elas estão destravadas, na verdade. Mas olha só. Ó, aqui eu posso destravar as coisas, mas olha só. Essas aqui são os Battles, mas olha só, tá vendo que tá travado aqui, certo?
Ó, pode ver que tá muito bem travado. E lá em cima, personagens, ó. Eu não posso ver aqui, ó, por exemplo, só tem o Superman que eu terminei aqui, cadê? Ó, eu posso ver o final do Superman, tá vendo? Ou seja, terminei com ele. E aqui as artworks, tá, isso aqui tudo bem, não tem problema. Já explico o meu ponto, quero chegar. Aqui, tá vendo que eu travei a roupa do Superman apenas, certo? Do regime, né? Vamos ver. Ó, que capcioso. Você vem aqui no modo do Battles. Eu posso jogar, acho que acredito, todos eles. Ou seja, pra que destravar ali? Nada, pra gastar card, aposta. Só pra isso, né? Por exemplo, pegar o último aqui que eu com certeza não travei. Ó, posso jogar todos eles, tá vendo? Vamos pegar o último aqui que é o mais. Ó, vamos ver. Ó, posso jogar normalmente, tá vendo? Vamos ver se todos eles têm a roupa regime, né? É Insurgent no caso do Watchmen, né? Pois é. Aqui o regime que eu tinha salvado com o Superman, né? Vamos ver outro aqui, por exemplo. Wonder Woman. Aqui, ó. Posso usar, tá vendo? Então não entendo por que que tá travado ali, que eu posso destravar, mas. Isso já tá, já está destravado, né? Mas tudo bem. Então, eu vou mostrar daqui a pouco o modo história pra jogar mais um pouco, mas assim, a única decepção do jogo por enquanto foi o multiplayer. Você tem o Wi-Fi e o Ad Hoc, né? Pra quem é Trophy Horde, digamos assim, não tem troféu Ad Hoc, o único que tem que fazer é entrar no modo e procurar pra uma sala e já ganha o troféu, então não se preocupem. Mas o Wi-Fi, olha só. Vamos ver se eu consigo achar alguém aqui. É muito raro achar alguém aqui. Eu não sei se o jogo procura por brasileiro somente, mesmo minha conta sendo americana, não sei. Eu acho raramente alguns gringos e quando com a sorte que eu, se eu consigo achar, até entrar na sala é complicado, tipo, se assim, eu fiz umas três lutas e tanto até agora. De 10 que falharam, sei lá. Vamos lá, tentar fazer um ranking. Olha o tempo que demora. Se demorar muito, eu vou cancelar aqui. Ó, tem 7 minutos de vídeo já, vou. E até uns 8 minutos ali. Só pra você ter uma noção de quanto tempo demora. Pois é, hein? Então, se você pretende pegar esse jogo para jogar online, eu não recomendo. Não sei se é porque tem poucas pessoas jogando, se ele só procura gente que tenha uma conexão excelente com você, não sei qual que é o critério, não mostra. Ele simplesmente procura, então fica difícil a gente poder ver o que está acontecendo, né? Mas, infelizmente é isso, é verdade, né? Eu acho que tem pouca gente jogando, mas. Eu me admiro que no Ultimate Marvel vs Capcom 3, por exemplo, sempre tem alguém lá jogando, sempre tem gente pra achar online, então não tem desculpa pra isso aqui não ter gente. Ó. Bom, eu vou cancelar, mas com sorte apareceria alguém. E com sorte a luta aconteceria, né? Mas vamos lá então. Voltando pro modo história aqui, vou fazer um modo história só pra ver. Enfim, mostrei todas as características rapidamente, né? O training continua. Basicamente a mesma coisa, single fight, apenas uma luta, né? Então vamos fazer a história aqui. Ah, sim, meu jogo tá em inglês porque eu deixei o menu do Vita em inglês. Eu vou fazer um teste depois de colocar em português pra ver se o jogo fica em português. Bom, vou passar pra frente essa animação, né? Se conseguir. Beleza, consigo. Peço desculpa pelas habilidades minhas aqui, que eu tô jogando com segurando o controle de uma maneira. O Vita de uma maneira complicada.
Não consigo nem apertar o R, mas tudo bem. Uma transiçãozinha básica aqui. Chega na fase do porco, né? Pra quem não sabe quem é o porco, é esse aqui, quer ver? Olha só, super porco. Fazer mais uma transição. Sorry, Deathstroke. No bonus for you. Batman to Watchtower. Ah, tá vendo? Agora a cena ficou exatamente como se fosse gravado do PlayStation 3. No PlayStation 3 é a engine do jogo mesmo. Só que aqui é uma cena gravada, digamos assim, e colocada como vídeo, como arquivo de vídeo no Vita. Os modelos dos personagens estão muito melhores, né? Não que isso seja ruim, óbvio. Mas você vê, aí você nota a discrepância, né? Mesmo assim, mesmo com esses modelos um pouco feios, eu acho o jogo muito legal, tipo, ficou muito legal no Vita mesmo. Tá bem fluente. Vou passar as cutscenes aqui, pelo amor de Deus, né? A gente já viu tudo, né? Qualquer coisa vê no YouTube e outro canal. Vamos ver se eu consigo aqui. Deu um desconto que eu tô jogando olhando pra câmera do iPhone. Então. E ainda sem apertar o direito L e o R aqui. Ah, que legal. Mas então é isso, né? Espero que tenha gostado aqui. Vou rapidinho colocar no top menu. Vou tentar ver se consigo colocar português do jogo, só pra ver se fica com a dublagem. Eu acho difícil, né? Mas vamos ver rapidinho aqui. Nunca aqui. Language. As coisas tremidas aqui também, porque tá complicado aqui. Mas tudo bem, né? Deu pra ver alguma coisa, espero eu. Vamos voltar pro jogo agora. Opa. É, vocês podem ver, né, que eu tenho baixo aqui pra jogar também. Daqui a pouco eu vou ter que fazer. Vou fazer análise do jogo quando sair primeiro do PS3, né? Mas vamos ver o Injustice por enquanto. Ó, o jogo tem português.
Muito bom. Começou bem. Vamos ver se tem a dublagem agora, né? Só pra comentar, eu peguei o jogo na PlayStation Store americana, tá? Então. Ah, infelizmente não. Psychopaths like you. You hero types are all alike. Matéria agendada, né? Less imposing close up. You're testing my patience. Então, tem uns minigames que a gente tem que jogar com. Aí, tá vendo? A tela de toque, agora que eu tô tentando arrumar a câmera aqui, o foco dela. Aí, arrumei. Tá, muito bom. Tinha que apanhar, né? A gente tem que ganhar, né? Pra poder continuar. Bom, enfim. Vou começar de novo isso aqui, mas viu que não tem dublagem, infelizmente, né? Mas os textos são todos em português. Vamos ver se tem no jogo em si. Pera aí, só pra garantir, né? Configurações, áudio e vídeo, vamos ver. Não. Aqui só controla o nível de cada um, tá vendo? De jogo. Não, nada feito. Controles, não é óbvio que não. Então, é pessoal, infelizmente não tem dublagem em português, apenas as legendas. Vou fazer aqui uma luta única aqui. É, o jogo tem um pouco de loading, né? Como pode ver aqui, ainda mais a tela preta que aparece na tela de seleção antes. Tá. Ah, sim, eu lembrei agora. A Zatanna aqui não tem missão também DLC do Star Labs, mas tudo bem. Voltando rapidão aqui, quero ver. Fazer um. Em vez de batalha única, fazer um battle lá no. Batalhas aqui. Ah, pegar regular mesmo. Pegar o Scorpio aqui um pouquinho pra variar. Médio mesmo. Vamos ver se tem. Não deve estar em português, né? Mas só pra desencargo de consciência. É pessoal, aqui a gente não está em português, então. Bom, você vai ver que tá. Jogar olhando pro iPhone é um. Não queiram que eu tenha habilidades incríveis, né? Mas vamos ver, peraí, deixa eu fazer um combinho de decente aqui pra encerrar o vídeo, né? Não, tá difícil aqui, hein? É, infelizmente tá difícil aqui. É, mas tudo bem, vocês já entenderam, né? Viu que o jogo flui muito bem. Tenho certeza que vocês podem fazer um combo melhor que o meu aqui, eu gravando vídeo aqui. Ah, muito bom. Eu consegui fazer alguma coisa. É isso aí, pessoal. Espero que tenha gostado. Só quis mostrar rapidamente como é que o jogo tá fluindo no Vita. Pra quem gostou do original, vai com certeza gostar de jogar em qualquer lugar o jogo. Só que, infelizmente, online, não acho ninguém. Não é problema da minha conexão, garanto que é isso. Mas é isso aí, pessoal. Espero que tenha gostado e fica pra uma próxima mostrar outros jogos do Vita.
Até mais.